Somente Jolo tapete. Você vai perder esse C4 tapete. Eu vou e que sou Jolo. Me errou, de Brasil. Respeite. Vai mamar, vai mamar. Avançou o campanário. Cadê o meião, Zuxeira? Um pouquinho mais pra esquerda era da Daiane dos Santos. Aqui tem que entrou porta, entrou porta. Não, não entrou, não entrou, não entrou. Só chamar aqui. Tem banho, tem banho. Deixa eu ir fazer ele. E a porta ele recuou. Cai, dois, tá, deu. Nossa, não tá vendo. É, eu tô plantando, plantando. Ó, o guarda tira a mira. Beleza, isso aí, que trabalho, boa, hein, Druga, você não viu o que aconteceu? Por trás de você, eu fiz um regaço, velho. Mas quem tá assistindo aí sabe. Foi ou não foi, Gal? Alguém tá regaço na minha tela? Dos grandes. Beleza. Smokei jungle, vai! Tô flechando A. Cara, velho, me matou, não sei de onde, velho. Tá faltando seriedade nesse time, cara. Isso, tá faltando, sim. Muita, muita gracinha. Aí é foda. Fala seriedade. Ah, mano, tem que. Deixa aí, deixa aí. Correu, correu, correu. Que? X1! Já falou que eu vi o carro e fui, viu? Caibando. Varanda, varanda batendo. Tá no pé, no pé, onde dá pé, onde dá pé, de costa! De costa, capaz! Era o bote! Foi dois. Fui atrás dele. Tá atrás, né? Dois ali. Os dois ali. Vai cortando tudo que você tem, vai tacando. Meu Deus! Eu vou meter um louco, flecha muito. Vou meter um louco agora histórico. Bomba HE? Não, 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 velho. Tem mais começo disso. Tá batendo fundo, vamos explitar o B, vamos explitar o B. Tá. Fala, Xuxa. Banana avançou aí, aconteceu algum negócio. Cara, aí. Ser... Oh, o bicho ainda teve calma, né? Mais um, escuro é meu, escuro é meu, roxo. Esconde, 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 esconde. Tô vendo nada, Rocha, só estiver escondido. Um HS escuro, 90, 90 de escuro. BT, se reconhece essa música de uma risadinha. O Brasil é jogo da galera. Vem. Quatro comigo. PV1, cara. Matou da B? Beleza, vem aqui. Toma, ah, caralho! Amigão, você tem uma flash, você vai ver, tá? Acho que ele não quer. Nem fodendo. Ele foi banido? Aham. Vê gerador, BT. Cuidado. Pega aí. Tem HE flash. Ah, um de vida é um propósito, não tem como. Ah, meu pai amado. Nossa. Aí o propósito. Nem foda, nem foda. Recua, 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 recua e fica aqui. Fica aqui, eu vou flechar nas costas, não precisa virar. Varanda tem, varanda tem, come fundo, come fundo. Nossa, varanda, não, velho. Eu vou flechar por cima da escada ali, se tu quiser aquela. Flechei ele, minha. Cegou nada. Liga, tá errado. Tá liga ainda. Ué. Ah, até meu. Bang, bang. Você joga demais! Parou, parou, parou tudo, parou tudo. Recua B lá agora. Prepara pra voltar na mira, porta na mira. Chama atenção B? É, vai entrar dois portas e um casa na mira. Casa atrasado. Tá smokado o casa. Não, espera a smoke, pô. Ali, minha, prepara pra subir duto aí, dá. Ah, nem preciso. Tô vendo o radar, galera. Pera aí. O problema é que eu só vou, agora só vale tap aqui pra mim, até fechar esse mapa, viu?
Garoto! Não, não manda esse pro Gal não, galera. Ele tá me enchendo o saco. Não faz isso não, velho. Pô, me dá um pé, Batinho, que eu vou botar pressão nessa B então. Ah, vou tirar a mão. Achei meu. Até meu. Passagem tem B, tem B, tem B. Vai ter passado. Vou botar pressão nessa B então. Prepara pra entrar, Xuxa, vem rasgando. Calma, calma. É, tô pronto, hein? Ô, galera, vocês entram na minha segunda flash. Agora, banguei. Vambora, vambora. Já desci plantando. Esquerda, bom. Bota o Zé, cadê o Zé? Cadê o Zé? Cadê o Zé? Cadê vocês, mano? Travou também, O bichão travou, porra. Só do lado. O garoto maluco é o cara pra fazer a gente se divertir. Parabéns pela felicidade, mano. Entra o Tetris. Podem ter feito tudo aí. Cabecinha. Eles podem virar B ali? Acho improvável. Que estilo não pegou, velho. Ainda bem que eles respeitam, velho. Tô vendo essa agonia aí. Tá telando. Entrar no walk assim tá telando. Vai aparecer agora. Dois aqui, mira banco. Ó, mira banco, o resto tá. Calma, tira a cara, Zamora. Tira a cara, recua tudo. Alô, bebê? Meu amigo do céu! Vai não? Tá, beleza. Eu vou ficar parado. Fire in the hole! Fazendo teste. Ó, oh, flecha ali, vou ganhar espaço. Toma seco. Pra quê, pô? Ê! Porra, LTK, vamos, fila da... É tu, irmão! É tu, compra... Vem, compra. Meio. Me ajuda. Consegue esperar? Ajuda-me! Ah, tem aqui em cima, ó. Abandonou mesmo o barco, né? Ah, tá ali. Carro e rampa. Carro. Atrás do carro. Literalmente, atrás do carro. Tomou muito. Ah, tranquilo aqui, que normal, acontecendo, nada demais.